delicioso! Adoro sorvete! Que vento frio! Ah, um lanche saboroso! E tem uma aparência agradável e fresca! Mas só um pouco, estou de dieta! O que estou dizendo? Depois que começo, não consigo parar! Uhum. Ah, meu sorvete! É tudo culpa sua! Ah! Ok, essa reação foi diferente. Nesse momento, costumam desmaiar. Ei, garota, veja o que eu tenho. Hã? Não, não quero! De onde veio essa cenoura? É bom pra saúde, querida. Odeio vegetais! Vamos, pegue os globos oculares. Parem com isso! Os dois são nojentos! É isso aí! Só há uma coisa a fazer! O quê? Como ela fez isso? Ela é uma bruxa! Chegou a hora de um desafio culinário! Agora você está sob meu controle. Cumprirei suas ordens, mestra. Estou a seu serviço. Ei, sem hipnose! Nunca posso me divertir. Estou avisando. Aqui está o primeiro desafio. Quero que você faça uma sobremesa saborosa. O quê? O que aconteceu? Vampira malvada! Quero uma bebida. Preciso dos meus ingredientes. Estou sempre preparada. Vou começar com esses biscoitos. Eu estava aguardando pra Betty. Coloco eles neste prato. Agora preciso transformá-los em um pó. É hora de amassar. Yeah! Come isso! Isso é rock? Hã? Tenho certeza de que ouvi. Será que... Não, de jeito nenhum. Tô imaginando coisas. Uma sensação boa. Ah, preciso de uma colher. As migalhas de biscoito vão para este copo. Depois coloco uma camada de morangos. Cubro com chantilly. E sigo alternando as camadas. Uau, parece bom. Eu comeria. Vou acrescentar morangos e chantilly. É assim que você soa. Parece delicioso. Obrigada, querida. Né? Você gosta disso? Você se impressiona com facilidade. Posso superar isso. Tenho alguns cinnamon rolls. Vou desenrolar eles e colocar em uma assadeira. Quero que fiquem espalhados, assim. Preciso cobrir a forma. Depois pego o xarope de morango e espalho sobre tudo. Esse xarope me lembra de... Eita, me deixando com fome. Quero que a massa fique molhada. É simples, mas é delicioso. Uau, parece ótimo. Doce e pegajoso. Meu trabalho aqui está terminado. Você disse algo? Oh, meu. Oh. Está brincando. Ei, acorde. Levei um grande susto. Mantenha isso longe de mim. Não deve ser difícil julgar essa rodada. Vamos ver o que vocês fizeram. Ah, pelo menos você tentou. Vovó, você sabe que adoro seus doces. Já tomei minha decisão. A vovó venceu. Eu? Oh, Betty, obrigada. Nada como uma boa xícara de chá quente. Oh, tá muito quente. Vou usar um canudo. Esperem, tá na hora da próxima rodada. Quero que vocês façam um macarrão. É uma das minhas comidas favoritas. Ok, posso fazer isso. Espere um pouco. Esse chá tem um sabor estranho. Me dê. Isso é exatamente o que preciso. E posso usar meus doces. Acho que vai funcionar. Vamos nessa. Primeiro preciso derreter os doces. Não é demorado. Coloquei vários canudos em um copo. Despejo o doce derretido sobre eles. Quero encher os canudos com o líquido. Espero que solidifique. Isso deve bastar. Coloco os canudos em um prato e espremo os doces. Isso é divertido e relaxante. Até mesmo os vampiros precisam de momentos assim. Fiz minhocas doces. Esses biscoitos farão o restante do trabalho. Uau, exatamente como a mamãe costumava fazer, exceto que as dela eram mais agitadas. Mas estou feliz com o resultado. Estou com água na boca só de olhar. Talvez eu prove uma. Eca, nojento. Espera um pouco. Tive uma ideia. Eu sempre tenho comigo um pacote de macarrão para emergências. Nunca se sabe quando serão necessários. Vou colocar em uma tigela. Está faltando algo. Ah, aqui está você. Senti a sua falta. Preciso de um ovo. Faça seu trabalho. Você precisa de algum incentivo? Você consegue? Não desista!
Os seres humanos são esquisitos. Bacurica! Você conseguiu! Nos vemos por aí, hein? Perfeito! Vou quebrar ele na tigela. Agora preciso de água quente. Quero cozinhar tudo. Por sorte, trouxe meu bule de chá. Com cuidado pra cobrir tudo. Ninguém gosta de ovo cru ou de macarrão crocante. Ainda sobrou um pouco. Apenas o suficiente para o meu chá. Vou beber isso enquanto espero. Oh, refrescante. Acho que está pronto. O que você acha? Não é o meu tipo de comida. É com você. Qual é o prato de sua preferência? Vocês já terminaram? Eu esperava mais, vovó. Isso é terra? Uau, que exótico! A escolha é fácil. A vampira venceu. Nunca duvidei disso. Acho que vou passar mal. Então, que shampoo você usa? Não toque em mim. Seu cabelo é tão macio. Esse é o meu melhor desenho até agora. Seu próximo desafio é um hambúrguer grande e bonito. Não tem problema. Deixa comigo. Só preciso consultar meu livro de receitas. Sei que tem uma receita aqui. Não, ainda nada. Isso dá sono. Como ela consegue dormir assim? E sem um caixão? O que eu vou fazer? Isso é complicado. Espere, minhas presas. Por que não pensei nisso antes? Coloco o queijo em uma tábua de corte. Depois corto pequenos triângulos. Preciso de uma mão firme. Quero que eles tenham o mesmo tamanho. Perfeito. Ou devo dizer, fantástico. Agora posso montar meu hambúrguer. Uau, isso é impressionante. É o meu tipo de hambúrguer. Preciso de mais uma coisa. Ah, sim, é isso. Espere, já ia esquecendo. Por onde você andou? Desculpe, detesto fazer isso, mas... Sempre funciona. Vou colocar os olhos em espetos de madeira. E agora podem ser colocados em cima do pão. É um hambúrguer monstro. E ele é bonito. Chega a dar pena de comer. Ei, garotinha, já terminei. Uau, isso é muito legal! Eu adorei! Onde estou? Oh, o hambúrguer! Preciso de ajuda! Sushi? Nem pensar! Vamos! É isso que eu estava procurando! Sou tão esperta! Entrega expressa! Esse será o nosso pequeno segredo! Ninguém saberá! Você sabe que eu vi tudo, não é? Não tenho ideia do que você está falando! Eu estou desapontada, vovó! A vampira assustadora venceu! Como eu imaginava! Vá em frente, experimente um! Não quero! Não sabe o que está perdendo! Talvez queira uma aranha gigante! Oh, você é tão gentil! Ei, o desafio ainda não acabou! Prestem atenção! Vocês precisam fazer um sanduíche! Podem começar! Mas é minha aranha! Eu tenho um plano! Não me decepcione, aranha! Ou então você será o meu almoço! Tô falando sério! Ela já voltou! Você conseguiu? Obrigada! Ainda bem que não comi você! Ainda! Talvez eu mude de ideia! Isso é trapaça! E daí? O que você vai fazer a respeito? Enfim, tenho um sanduíche a fazer! Começo pelo queijo! Depois uma carne boa e saborosa! Finalmente, algo normal! É o que você pensa! Vamos dar um pontapé inicial! Não, pimenta não! Isso vai ser quente, muito quente! Não, não, não! Nada pode me impedir! É hora de cortar! Quero um formato de caixão! Depois vamos aos toques finais! Tcharam! Muito bom, não é? Mantenha isso longe de mim! Qual é o seu problema? Vou mostrar como se faz um sanduíche! Não é difícil! Vou passar uma camada generosa de manteiga! Nunca é demais! Depois acrescento o queijo. E isso é tudo. Simples, mas saboroso. Espere um pouco. Estou me sentindo aventureira. Quero mais queijo. Estou aprendendo a ser trapaceira. Isso sim é um sanduíche. Não, eu não deveria. Deveria... Mais. Mais. Não acredito que estou fazendo isso. Espere até eu contar para as meninas do clube de tricô. É uma torre de sanduíche com queijo. Vou colocar no forno. É cremoso e gostoso. Sei que a Betty vai gostar. É uma obra de arte. Vou cortar na metade.
Agora vamos à grande revelação. Ah, sim! É disso que estou falando. É isso? Essa foi a sua grande ideia? Não seja grosseira! É melhor do que o seu sanduíche. Acho que vamos descobrir. Quanto queijo! Sim, não vou comer isso. Em que você estava pensando? O que temos aqui? Não devia ter perguntado. Isso é molho de pimenta? Caramba! Eu precisaria de um extintor de incêndio. Então a vencedora é... Ninguém. O quê? Pouco importa. Toca aqui. Amigas? Olá, querida! Oi! Tá olhando o quê? Trouxe comida pra você, Betty. O que é aquilo? Deve ter alguma coisa aqui para a Tina. Bizarro. Ok, me diz agora, hein? Ah, então é assim, é? Tá ficando tenso. Chega, parem! Só existe uma forma de resolver isso. Mãozinha, vem aqui. Você sabe o que fazer. Hora do desafio. Manda ver. Olha só, é o primeiro desafio de vocês. Pipoca? Ok. Vai ser moleza. Esse morcego está fresquinho. Colhi essas folhas essa manhã. E precisamos de um pouco de chocolate. Olha só isso. E finalmente os caroços de milho. Não posso me esquecer deles. Agora, o feitiço. Espíritos, eu vos ordeno que estourem o milho! Estou me sentindo tão viva! Isso é lindo! Tá ficando bom! Oh, opa, é melhor pegá-las! Tem uma caixinha bem aqui! Oh, que divertido! E não é que a danada conseguiu! Acho que já é suficiente. Parece gostosa. Ah, muito bem. Estamos esperando. Você consegue, vovó? Psiu. Ei, vou te ajudar. Eu? Como? Oh, mãozinha, preciso da sua ajuda. Entregue isso pra vovó. Conto com você. Não me decepcione. Oh, é aquela mão esquisita. Mas ela é camarada. Prove o morcego. Esperei. Você me traiu. Vou transformar você em sopa de ossos. Nossa, ela é vingativa. Ok, tive uma ideia. Vou colocar óleo na panela. Depois vou jogar os caroços de milho. E as balas também. Agora vou esperar tudo estourar. Vou tampar para acelerar o processo. Os milhos já estão estourando. Veja, as balas estão colorindo a pipoca. Acho que está bom. Uau, está super colorido. Terminei. Nunca vi uma pipoca tão linda. Que nojo. Vocês vão adorar a minha. Minha avó arrasou. Por favor, deixa ela ganhar. Ok. Você venceu, vovó. Oh, uau, obrigada. Vocês têm um gosto horrível. Crocante. E agora? Parece bom. Shhh. Que tal isso? Você é irritante demais. Esse aí. O novo desafio de vocês é pão. Isso eu sei fazer. Como se mexe nessa coisa? O que ela tá fazendo? Tá tocando. Alô? Pra quem ela tá ligando? Perfeito. Posso ajudar? Só preciso esperar. Oh, isso foi rápido. Hã? Ah, aqui está. Pode ficar com o troco. Que mocinho simpático. Vamos ver o que ele trouxe. Ela tá trapaceando. Vou fazer igual. Alô? Tá me ouvindo? Quero uma entrega. Uau, que serviço rápido. Obrigada. Valeu, amigão. Ainda tá aqui, é? Toca aqui. Legal. Mais tarde a gente se vê. Você não desiste, hein? Tá, pega isso. Acho que é suficiente. Você tá me roubando. Eu deveria usar uma máscara. Hoje foi um bom dia de trabalho. Vamos ver o que eu ganhei. Hã? Carvão?
Então é assim, né? Ei, velhota! Hey! Quer ver uma coisa legal? Funciona sempre! Mas isso é roubo! É incrível, né? Oh, ele voltou? Olá, querido! Espera, vamos conversar! Não vai ficar assim! Vou te cancelar agora! Oh, me inclua fora dessa! É melhor eu fazer logo a minha receita! Vou colocar um marshmallow entre duas fatias de pão! Agora vou usar um copo para cortar um círculo nelas! Assim, ó! E vou mergulhar o sanduíche redondo em óleo quente! Quero que ele fique bem douradinho! Está crocante, cheiroso e o marshmallow derreteu! Estou feliz com o resultado! Que chatice! O que eu vou fazer agora? Talvez eu possa usar essas beiradas de pão! Tive uma ideia! Vou enrolar o pão, formando uma espiral! Quero que fique bem apertadinho e firme! Vou enfiar um palito de churrasco aqui para prender! Agora é só passar na manteiga! Vou cobrir o pão todo! Depois vou finalizar com açúcar! Isso! Aperitivos deliciosos e docinhos! Quase tão doces quanto eu! O que achou, Betty? Pra mim, tanto faz. Bem, acho que a minha avó tem que ganhar. Oh, quanta bondade! Quanta bondade! Se deu mal! Parabéns, eu acho. O que será que vamos fazer dessa vez? Não consigo pensar em nada! Oh, uma maçã! Faça alguma coisa com isso! Agora sim! É melhor agir rápido! Oh, tô me sentindo linda! Adoro jardinagem! Tenho mão boa para plantas! É tão relaxante! É melhor eu plantar essa belezinha! Lá vai! Vou colocá-la aqui dentro! Espero que esteja com sede! Tem uma água deliciosa para você! Beba tudo! Isso deve dar! Agora é só esperar nascer! Está demorando tanto! Não aconteceu nada ainda! Nada! Na dica de nada! Hã? Acordei! Que tragédia! Vamos! É disso que você precisa! É impressionante, não? Você cultivou isso? Uau! Eu as uso para enganar princesas de contos de fadas! Agora me dê essas maçãs! Au! Foi engraçado! É exatamente o que eu precisava! Preciso de mais uma coisinha! Vou colocar a maçã nessa máquina! Depois, deixe a máquina trabalhar! Ela vai descascar a fruta para mim! Só preciso sentar e esperar! E pronto! Mas eu não terminei ainda! Vou retirar o miolo! E usar uma colher para fazer isso! Ainda tem mais lá dentro! Depois vou colocar balas de caramelo no buraco! Agora vou reservar! Tenho uma folha de massa! Vou cortá-la em tiras! Perfeito! Agora vou enrolar a massa na maçã! Quero cobri-la toda! Assim! Agora é hora de levar ao forno! Quero que a massa fique douradinha! Parece boa! Fiquei com água na boca! Tente fazer melhor! Onde ela aprendeu a fazer isso? Preciso pensar! Não sei o que fazer! Quem estou tentando enganar? Precisa ser mais impressionante do que isso! Ai! Espera! Tive uma concussão cerebral, eu acho! Mas tem outra coisa! Um donut? Eu acho que já sei o que fazer. Vou começar cortando a maçã em fatias. Depois vou retirar o miolo. Agora tem um lindo anel de maçã. Vou inserir este palito de churrasco. Depois vou mergulhar na massa. Vou cobrir tudo. Agora tá na hora de fritar. Veja só essas bolhas. Quero que a massa fique frita por dentro e por fora. Não pode ficar encharcado. Depois vou finalizar com chocolate derretido. Eu comeria isso, com certeza! Todo mundo ama chocolate! E por fim, vou passar no granulado! Donuts saudáveis! Mas o sabor é maravilhoso! O cheiro tá incrível! Você me dá náuseas! Parabéns, vovó! Bravo, você venceu! Ouviu isso? Eu venci! Uhul! Olha só! Somos tão diferentes. Mas tudo bem. O próximo desafio é salsicha. Nham, nham, nham. E agora? Meu balde nunca me decepciona. Oh, esqueci disso. O melhor bichinho que já tive. Olha essas penas. Cuidado, sou alérgica. Eu vou focar o meu prato. Tem uma cesta cheia de gostosuras.
Vamos ver. Ahá! Minha lã! O que ela tá fazendo? Espere um segundo. Tive uma ideia. Eu me arrependeria se não fizesse isso. Será uma bela surpresa. Pensei que havia perdido você. Isso é uma cobra? Te peguei! Você é horrenda! Toma isso! Onde estou? Foi só um rolo de lã. Me dá isso. Espera, já sei. Vou colocar a salsicha dentro de uma panela e enfiar espaguete seco nela. Vou empurrar o macarrão, pois quero que a salsicha fique no meio. Depois vou jogar tudo em uma panela com água fervente e esperar cozinhar. Acho que já está bom. Uma refeição deliciosa e criativa. Vou comer. Então é assim que se faz, né? Agora é uma questão de honra. Por favor, pare. É desesperador. Você está bem? Peguei. Sabia que eu tinha uma salsicha. Você deve estar orgulhosa. Vou enfiar um pedacinho de macarrão na salsicha. Depois vou enfiar um caroço de milho cozido na ponta. Vou fazer isso em todo o comprimento da salsicha. Quero cobrir tudo com milho. Isso vai levar um tempinho, mas vai valer a pena. Agora vem o pão. Vou parti-lo ao meio. Depois é só colocar a salsicha dentro. E vou colocar molho em cima. Gosto de um pouquinho de pimenta. Quanto mais apimentado, melhor. Eu poderia comer isso agora mesmo. O que acharam? Você que sabe. Minha avó venceu. Eu concordo. Isso. Toma essa. Bem, o que você acha que vai acontecer agora? Oh, lá tá o Mãozinha. Parece que ele tá pegando alguma coisa pra gente. É um Poppet? Oh, que pegada. Eu ganhei um também? Bem, joga pra mim. Olha, ganhei um de coração. Eu amo esse formato. Oh, e agora o que é isso? Chocolates? Eba, ganhei chocolates também. Esse é o melhor. Oh, entendi o que tem que fazer. Não gosto de chocolate. Tchau pra vocês. Olá, olhos de gelatina. Uma opção de doce muito melhor. Eu ganhei um dinossauro, que é bem colorido. Então vou adicionar algumas aranhas também. E se elas não forem suficientes, que tal alguns vermes também? Vermes, aranhas, dinossauros, o que mais uma garota poderia querer? Olha este na cor azul! É lindo! Vou colocar bem aqui. Ótimo! Encaixa quase perfeitamente. Mas agora vou precisar de um pouco de chocolate. Olha eles correndo pelo funil. Assim vou derramar e cobri-los bem. Nem acredito que não tô comendo isso agora. Olha como o chocolate preenche perfeitamente o Poppet. E chegou a hora de adicionar alguns óleos de gelatina. Veja que pegajoso e mole que é. Vou colocá-lo sobre as aranhas e os vermes. Acho que preciso incluir um pouco de chocolate aqui. Eu amo um ralador metálico. Que forte! Vou ralar essa barra de chocolate. Essas raspas parecem flocos de neve góticos. Curti! Muito bem, senhor. Vou fazer suas unhas. Deixe-me começar lixando-as um pouco. Acho que essa cor de lavanda vai ficar ótima com seu tom de pele. Agora vai, fique sob a luz para secar. Vamos ver. O que mais eu poderia usar? Oh, já sei! Essa luz deve funcionar para derreter minhas raspas de chocolate. Vou colocar na potência mais alta. Acho que não vai demorar tanto para derreter tudo. Aposto que tá tudo dissolvendo. Legal. Meu dinossauro de chocolate acabou de derreter. Ficou terrível. Amei. Mas não parece um dinossauro. Que decepção. Não é o que eu queria que acontecesse. Mãozinha, olha! Estou pronta com meu coração de chocolate. Veja, posso tirá-lo do Poppet. Aqui está o doce. O quê? O Mãozinha está declarando a vencedora? Ela? Isso é totalmente inaceitável. Não posso acreditar que você estragou as unhas dele assim. Espera, agora você está dizendo que ela é a real vencedora? É porque eu sou claramente a candidata superior. Minha nossa, que fofo! Não posso acreditar. Olha, você tá vendo o que eu tô vendo? É incrível! Ele tá malhando! Olha todos aqueles equipamentos de treino! Isso me deu uma ideia. Tô com fome. Sim, precisamos de comida. Imediatamente. Com licença, senhorita. Aqui está seu balde de frango frito. Sim, este frango é empanado e frito com eficiência. Mas nada apetitoso.
O cheiro é absolutamente delicioso. Espera, donuts? Tipo, são bons, mas também não são frango frito. Quer trocar? Sim, quero! Eu amo essa comida! Esses donuts coloridos são bem melhores do que a outra opção. Mas essas cores com certeza precisam sair. Pronto, esses donuts góticos são uma grande melhoria. E pretos, como a minha alma. Agora posso devorá-los. Ah, santo frango salgado! E sabe o que vai bem com pratos salgados? Doces! Como uma fonte de chocolate derretido! Que comida deliciosa! Amei! Sim, essa comida é realmente satisfatória. Ela me conecta com a minha alma. Acho que vou comer mais um donut também. Chocolate e donuts tem uma longa história de combinação. Esse donut fica até mais delicioso com mais chocolate. Não consigo parar de comer todo esse frango frito! Uau, você tá um pouquinho descontrolada aí. É um dinossauro feito de ossos de frango! Parece que o Mãozinha ainda tá se exercitando. Mãozinha, o que você acha? Mão? Hã? Acho que ele tá levantando pesos. Quantas repetições será que ele ainda tem que fazer? Eu ganhei essa! Eu sabia! O que é isso? Ele a escolheu como ganhadora de novo? Essa é a segunda vez que faz isso. Mas na última joguei alguma coisa nele, que o fez mudar de ideia. Tem um donut sobrando. Posso fazer a mesma coisa de novo. Toma! Eba, mira perfeita. Agora só tenho que esperar. Bem, pelo menos eu ainda tenho o resto desse donut pra comer. Sou a ganhadora, sou eu, fui a melhor ganhadora. Uau, essa festa do Mãozinha tá bombando. E essa música arrebenta. Ah. É só música e mãos dançando, nada demais. Na real, tô ficando entediada aqui. Oh, parece que agora ganhou uns balões da festa. Legal, olha, tô ganhando também. Eu amo balões. Valeu, Mãozinha. Por que toda essa empolgação? São só balões. Qual é? Qual é? O lance é usar os balões na fonte de chocolate. Olha como cobre bem a base. Oh, ok. Eu meio que curto isso. Mas o que acontece se eu pegar um dos meus e fizer isso? Funcionou. Você tem chocolate no rosto todo. Bem, deixa pra lá. Esse é chocolate. Vou só colocar mais no balão. Olha como parece bom. Fala sério. Não precisava fazer de novo. Precisava sim, porque é muito engraçado todas as vezes. Oh, parece que estourei todos os que tinha. Que decepção. Espera, acho que tem uma coisa que posso fazer. Tem um rolo de fita de chiclete que posso usar. Deixa só eu cortar uma tira desse chiclete. Acho que já chega. Vou ter que mascar bem pra deixar malhável. Deve estar bom. Agora posso fazer uma bola com ele. Uou, quando você ficou tão bom em fazer bolas? Eba, agora tem um balão feito de chiclete. Então também posso colocá-lo na fonte de chocolate. Genial! Essa foi uma das coisas mais inteligentes que já vi. Concordo que sou genial. Mas o chocolate ainda tá derretendo na minha mão. Preciso que ele seque pra parar de pingar. Então você vai ficar soprando nele até secar? Sim, porque agora que tá seco, eu posso cortá-lo. Próximo passo, meus olhos de gelatina. Vou colocá-los dentro da tigela de chocolate que moldei no balão. Para dentro! Mas não vou ficar só nos olhos de gelatina. Tem algumas barras de wafer de chocolate também. Vou quebrar esse pedaço de Kit Kat. E colocá-lo junto com essas gomas. Um não é suficiente, então preciso de outro com certeza. Uma tigela de chocolate recheada com olhos de gelatina e palitos de chocolate com wafer. Essa invenção tá exatamente como imaginei. Deu tudo certo. Uau, ficou maravilhoso! O que você fez tá incrível! Eu sei, e parece que o Mãozinha concorda, porque eu sou a vencedora. Oh, olha todas as mãos batendo palmas. Parabéns pela vitória. Ah, ok, sem abraços. Entendi. Oh, olha o Mãozinha. Que lindo tirando uma soneca. Ele acordou. Oi, Mãozinha. Deu uma boa cochilada? Olha, parece que o próximo desafio é o café da manhã. Oh, café da manhã? Sério? É a pior refeição do dia. Vou ter que voltar para o meu de sempre. Olhos de gelatina. Esse sim é o café da manhã dos campeões. Eles são macios e estão sempre te olhando. Ótimo. Hora de espetá-los bem no meio. Eba! Olha a madeira passando pelo olho. E ficou perfeito. Agora posso colocá-lo na fonte de chocolate. Vou cuidar para que fique perfeitamente coberto. Tenho que virar para passar por tudo.
Pronto, agora finalmente posso tomar meu café da manhã do jeito que eu gosto. Espera, que barulho foi esse? Ah, parece que os olhos estão gritando de novo. Ah, por que ela come coisas nojentas assim? Ah, e agora? Ah, eles estão piscando. Ok, ok, parem de me olhar assim. Por que ela tá falando com os olhos de gelatina? Tá ficando cada vez mais estranha. Bom, ela tem as gomas. O que eu vou comer de café da manhã? Ah, tive uma ideia. Deixa só eu pegar meu cabelo aqui. O que ela tá fazendo com aquela tesoura? Muito bem, lá vou eu. Tchau, tchau, tchau. Só um pedacinho do cabelo. Que é isso? Como ela transformou o cabelo dela naquilo? Eba, bem o que eu queria. Ok, preciso de mais um. Um pedacinho de vermelho vai dar. Então, mais um pouquinho. Olha que cores lindas. Eu amo todas. Ok, agora pego minha frigideira e um pouco de óleo. Vou tostar um pão aqui e então virá-lo. Agora posso colocar 3 das minhas pegadinhas dentro. Oba! Elas derreteram bem como eu queria! Tem um cheirinho bom e parece gostoso. Estou empolgada. Deixa eu partir ao meio para facilitar para comer. Olha como espicha! Eu não aguento! O que você está fazendo aí com sua comida esquisita? Agora vou cobrir meu pão e os recheios com chocolate, é claro. Chocolate é o melhor no café da manhã. Ficou ainda melhor do que eu pensei. Uau, bem, que bom pra você. Aham, porque tá delicioso. Não fique com inveja. É o melhor café da manhã que já fiz. Ei, olha, o Mãozinha disse que sou a vencedora do desafio. Eba, ótimo. Eu nem queria mesmo. O que será que tem aí? Vá em frente, abra logo. Um botão vermelho? Eu estava esperando por algo um pouco mais... uau. Vamos pressionar ele. Pare! O quê? Onde está seu senso de aventura? Não sabemos o que ele faz. Ah, tome isso! Não! Pare com isso! Isso seria muito ruim. Uau, quanta imaginação. Não se preocupe, tenho certeza de que ficará tudo bem. Vamos nessa. Bolo! Uhul! Está vendo? Está tudo bem. Parece gostoso! Vou me deliciar! Espere, não tão rápido. O botão. Ah, sim! É claro! Tenho que pressionar o botão. Continue. Me deseje sorte! Achei que algo aconteceria. É como um game show. Onde isso vai parar? É um doce! Meu preferido! Isso é ótimo! Dê uma olhada! Uau, que legal! Vou colocar eles no meu bolo. Vai ficar muito colorido. Mal posso esperar para provar. Parece incrível. Uau, é melhor do que eu pensava. É tão leve e macio. Boa escolha. Ok, é a minha vez. Por favor, seja algo bom. Estou muito nervosa. Sério? Ganhei picles? Isso não parece justo. Vou dar uma chance. Vou colocar isso aqui. Tudo bem. É tão crocante. Eu não gostei. Melhor sorte na próxima vez. Vamos girar a roda. Espero que seja algo bom. Você merece isso aí. Por quê? Onde está? Correio aéreo. Isso vai ficar picante. Bolo e mostarda? Que nojo! Vamos acabar logo com isso. Uou! Muito picante! Tô com muito medo! Eu consigo fazer isso! Ok, não é ruim! Está cada vez pior! Bem, essas são as regras. Vamos continuar. Vamos lá! Sim, perfeito! Uhul! Exatamente o que eu queria! Está chovendo globos oculares! Que delícia! Isso será ótimo! Estou com água na boca! Eu quero tudo! Que macio! Você pode realmente sentir eles explodindo! Ei, estou de olho em você! Eca, como você pode comer isso? Espero não ganhar nada parecido com isso! Não! Não pode ser bom! Você viu isso aí? Tenho um presente pra você! Nossa, obrigada! Isso é sangue? O que devo fazer com isso? Eu não estou me sentindo muito bem. Sim, eu me senti assim na primeira vez. Você vai beber isso aí? O quê? Eu não posso alcançar. Isso aí vai ficar ruim. Ok, o que vem agora?
O quê? Não! Qualquer coisa menos isso. Não estou implorando. Alho! Isso é algum tipo de pegadinha? Dá pra sentir o cheiro do meu medo. Como os humanos podem comer isso? Talvez apenas uma lambidinha rápida. Yuck! Isso queima! Espere um pouco. Eu gosto disso. Posso começar? Siga em frente! Hã? Um copo vazio? O que está acontecendo? O que você ganhou? Vamos descobrir. Veja! O quê? Não pode ser. Isso não parece certo. A culpa é do jogo, não minha. Preciso de mais uma coisa. Tenho isso sempre à mão. Nunca se sabe quando será necessário. Sorvete! Esses morangos parecem tão suculentos. Olá, amigo. Não faça isso. Lá vai. Leite, boa escolha. Saia daqui. Preciso me concentrar. Bora bater. É isso aí. Tô caindo fora daqui. A qualquer momento. Ahá. Uma guloseima deliciosa e fresca. Uou! Eu realmente espero que ninguém tenha visto isso. É melhor eu ir pra aula. Vou precisar desse livro. Sério? Nada? O que estou fazendo de errado? Uau, adoro esse programa. Sem chance. Esse é meu momento de brilhar. Ah-ha-tchim! Vou pra longe. Espere. É um morcego? Saia daqui. Ok, não saiu como planejado. Olá, como você está? Você parece chateada. Não é fácil ser uma vampira. Eu estou com muita sede. Isso é um problema. Talvez eu possa ajudá-la? Espere um pouco. Já sei o que fazer. Vou preparar um coquetel saboroso. Acrescento alguns dentes brilhantes. Ele precisa ser agradável e fresco. Agora vamos ao refri. Veja só essas bolhas. Em seguida, preciso de um pouco de corante alimentício vermelho. Vou encher essa pequena tigela. Veja essa cor. Isso é perfeito. Agora vou encher essa seringa. A vampira vai adorar. Acho que já chega. Vou colocar isso no copo. Em seguida, empurro o êmbolo. Uau, olha isso. Acho que está pronto. Quase me esqueci do canudo. Tcharam! Eu fiz pra você. O quê? De verdade? Quanta gentileza. Você é a melhor. Ok, tenho que ir. Estou ficando tonta. Quase pronto. Isso deve ser suficiente. Vou despejar no copo. Parece tão gostoso. Sei que vai ser bom. Mas ainda não terminei. Vou cobrir com creme de leite. Está ficando cada vez melhor. Agora preciso de granulados. Eles são tão lindos. E essa é a cereja do bolo. Uau! É como uma obra de arte. Vejam só esse unicórnio. Eu adoro! Muito elegante. Dê uma olhada no meu drink. Uau! Estou impressionada. Como você fez? Não importa. É um segredo de família. Vamos beber! Uau! É a melhor coisa que já provei! É delicioso! Posso ir primeiro? Uau! Eu ganhei um também! Nunca vi um pirulito grande assim! É muito legal! Ok! Gira a roda! Ok! Ei! O que é isso? Eu não vejo nada! A roda parou no chocolate! Uau! Você é muito sortuda! Aqui vai! Uau! Mal posso esperar para experimentar! Eu amo chocolate! Tô com tanta inveja! É a cobertura perfeita! Faz a maior bagunça! É minha vez de girar a roda! Pode ir! Por favor, que venha algo bom! Não! Mostarda! Ainda bem que não sou eu! Aqui está! Não gostei desse jogo! Vai em frente! Preciso mesmo? Mergulha bastante! Não tô muito afim disso! Experimenta! Ok! É muito ruim! Eu iria disso o dia todo! Gira a roda logo! Desde que não seja mostarda, tudo bem pra mim! Não! Falei cedo demais! Cebolas! É hora da vingança! Aqui está!
Isso é muita cebola. Talvez eu possa fingir que são confeitos. Eu vou ficar com mau hálito. Continua. Come tudo. Como é o sabor? Por que a gente tá fazendo isso? Sua vez. Ok, tô com um bom pressentimento. E é... kiwi? Não, são marshmallows. Hã? Mas eu pensei... Como você conseguiu isso? Aqui estão seus marshmallows. Eba, agora sim. Isso pode facilitar para comer a mostarda. Parece bom, né? Tem um sabor engraçado. Sim, eu não achei que seria bom. Obrigada. A gente merece um doce. Vamos, depressa. Não dá pra apressar a perfeição. Ai, que tédio. Desculpa, vamos. Um empate. Uhul, eu ganhei. Uau, muitas balas. Legal. O gosto é bom. Ok, minha vez. Eba, ganhei balas também. Vou experimentar. Espera, tive uma ideia melhor. Vou pegar isso emprestado e derreter as balas. Que cheiro bom! Eu acredito em você. Ainda não terminei. Preciso desse pincel de maquiagem. Olha só, vou pintar no meu braço. Fofo, né? Vou adicionar mais alguns. Vou pegar de volta e tentar isso também. Parece divertido. Assim deve estar bom. Preciso de um pincel. Ainda tô usando o meu. Foi mal. Então vou usar o meu dedo. Vai servir do mesmo jeito. Não tenho tanta certeza. Ei, pelo menos eu tô tentando. Você quer brincar disso? Não ouse. Pode vir. Para! Você que começou. Desculpa. Melhores amigas? Claro. Me desculpa também. Você quer usar o meu pincel? Sim, meu dedo foi inútil. Ok, não se mexa. Faz cócegas. Pronto, o que você acha? Eu amei! Vamos abrir uma da outra. É empolgante. É uma panqueca meio estranha. Vamos ver o que você ganhou. Eu ganhei uma panqueca rosa. Vamos colocar coberturas nelas. Eu vou de creme de chocolate. É meu favorito. Eu vou de chantilly. Olha só! É a melhor! Eu poderia comer isso o dia todo! O que você tá colocando na sua? Montes e montes de chantilly! Chega, já tá bom! E um pouco pra mim! Tô gostando dessa rodada! É tipo um mimo! Ok, e agora? Que tal chocolates? Meu dentista ficaria furioso agora! Mas quem liga? Acho que quero um pouco de bala de goma na minha. Vai dar um pouco de cor. Tá ficando bom. Eu quero esse. Eu comeria isso agora. Você tem que resistir, Madison. Uau, vai ficar incrível. Algodão doce. É perfeito. Vai ficar ótimo na minha panqueca. Parecem nuvenzinhas fofas. Quer um pedaço? E agora? Pipoca. Ótima escolha. É o melhor desafio de todos. Aqui, é pra você. Não, não precisa. Biscoitos. Boa ideia. Precisa de ajuda? Tá tudo bem. Tô com água na boca. Vou colocar ao redor do recheio. Mal posso esperar pra comer isso. Eu vou adicionar marshmallows. Você acha que a gente tá colocando muita coisa? Vou adicionar alcaçuz. Tô ficando sem espaço. Mas vou achar um lugar pra colocar. Ok, é sua vez. Eu tenho esses confeitos. Os pratos vão dar um contraste. Minha panqueca tá um pouco escura. Chantilly nunca é demais. Sério? Vou adicionar mais confeitos. Acho que estão prontas. Uau, ficaram incríveis. O que vocês acham, pessoal? Agora a parte divertida. Comer. Eu acho que pode ser complicado. Vou cortar a minha tipo uma pizza. Boa ideia. Parece a melhor maneira de comer.
Tá deliciosa! Quero mais! Vamos decidir quem abre primeiro. Ah, devagar! Ah, eu desisto. Eu vou primeiro. Uma tigela gigante de macarrão cor-de-rosa! Uau! Você ama massa? Eu sei! Sempre tenho hashis comigo pra garantir. Como será que é o gosto? Parece bom! Vou abrir o meu. Hã? Deve ter algum erro. É assim? Como isso é justo? Poxa, sério? Eu vou usar esses minúsculos hashis. O que seja. Isso vai precisar de concentração. Oh, eu não vou desistir. Você tá usando isso mesmo? Consegui! Muito bem! Parece bom. Na verdade, é fácil usar esses hashis. Viu? Quase! Já terminou? Eu te disse, eu adoro massa. Uau, impressionante! Embora você possa ter um problema, eu comeria outra tigela. Já sei, vou enrolar isso em torno do hashi. Molly, isso não é bom. O que eu faço? Oh, já sei. Posso usar meu grampo de cabelo para estourar o balão. Ups, não funcionou como planejado. Psst, ei! Senti sua falta. Vamos fazer smoothies? Smoothies de doces! Vou começar com refri. Ótima escolha! Ei, é pra ir no liquidificador. Vou colocar tudo. Deve dar. Ok, minha vez. Olha o que eu tenho. Vai ficar ótimo. Coloca dentro. Uau, refri rosa. É tão diferente. E agora? Calda de chocolate. Vou dar uma boa apertada. Como é isso? Tem um cheiro delicioso. Eu tenho um saco de marshmallows. Eles vão pra dentro com certeza. Vou fazer ficar bem lindo e cremoso. Devagar. Valeu. Sem problema. Que tal salgadinhos? Vão dar um pouco de energia. É diferente. Vou pelo menos sentar. Obrigada. Ok, sua vez. Sorvete. Eu comeria tudo agora. Mas ele precisa ir na bebida. Vou colocar uma colherada bem grande. Mais um pouco. Ok, você me convenceu. Sim, agora sim. Temos que comprar um pouco disso depois. Acho que vou adicionar um chocolate. Oh, é bom mesmo. Delícia. Vou quebrar primeiro. Olha esse caramelo. Eu tenho balas coloridas. Vai ser tipo tomar um arco-íris. Quero uma ajuda? Manda pra cá. Ei, consegui! Obrigada! Já pra dentro! Vou colocar o pacote inteiro! Ficou ótimo! Alcaçuz vai dar um sabor na minha bebida! Vou colocar uma mão cheia! Uau, um montão! Vamos, sua vez! Eu sei! Ups, deixei cair um pouco! Acho que é tudo! Vamos misturar! Espera, eu quero uma bala! Eu também! Estamos prontas. Não podemos esquecer as tampas. Senão vira uma sujeira. Eu não vou limpar. Como será o sabor disso? Só tem um jeito de descobrir. Confere se está ligado direitinho. Alinhe essas marcas. Ah, era isso. Estamos prontas. Bora lá. Uau, é barulhento. O que você disse? Tá indo tudo bem aí? Perfeito. Tô super empolgada. Não derrama. Vamos nos livrar disso. Pegou seu copo? Um brinde. Ha! Mal posso esperar pra beber. Ups, quase virou um desastre. Meio que parece café. O meu tá um pouco grosso. Um pouco? O gosto é bom, mas precisa de algo mais. Uma boa porção de chantilly. Vai ficar tipo um milkshake. Fala sério, tá um espetáculo. Vou adicionar chantilly também. Acho que minha bebida vai ter um sabor delicioso. Tem tudo que eu adoro. Só preciso de um canudinho. Aqui vai. Acho que descobri minha nova bebida favorita. Uau, Madison, ficou incrível. Vamos dar uma olhada.
Refrigerante! Eu ganhei refri também! Preciso de um tempo depois de todos aqueles doces. Uau! Olha isso! Rosas! Que legal! Eu amo flores! Vou abrir o meu. Espero ganhar flores também. Delícia! Ah, que nojento! Mas é divertido! Não, não é! Não é justo! É muito legal! Oh, tive uma ideia! Olha o que eu tenho! Um chapéu rosa! É bem estiloso! Espero que funcione! Vai ficar ótimo em mim! Ei! Eu sabia que aquelas aulas de mágica valeriam a pena! Ei, não é justo! Madison, para com isso! Você tá certa! É bem bom! Hã? Madison? O quê? O quê? Eu tenho um bigode! Ah! Isso é pra você aprender! Preciso de um barbeador! Ele ficou bem em você! Pode abrir! Hã? Ah, uau! É uma pitaia! Uau! Vamos ver o que tem aqui embaixo! Eu ganhei pitaia também! É super legal! Olha, tem pinças também! Bem que eu precisava fazer a sobrancelha! O que você tá fazendo? Tenho que ficar bonita! Tá de brincadeira! Uau! Não! É pra fruta! Ah, certo! 3, 2, 1... Já! Vai ser complicado! Acho que vamos demorar um pouco aqui! É, certo! Eu sou boa nisso! Não vou perder de jeito nenhum! Tem tantas sementes! Você percebeu que é uma corrida, né? Ótimo! Vou desacelerar! Não quero constranger a Molly! Ups! Deixei cair minha pinça! É melhor se apressar! Peguei! Agora consigo capturar essas sementinhas danadinhas! Sério, Molly? Ah, não! Deixei cair minha pinça de novo! Você é péssima nisso! Pois é, né? Ufa! Falta uma semente! Deu empate! Oh, vamos trocar! Boa ideia! Aqui vai! Valeu! Pega isso! Pra mim, você é muito gentil! É pra isso que servem as amigas! Acho que merecemos um doce! Eu vou curtir isso! Pelo menos não é bala! Vou precisar me exercitar depois de tudo isso! É incrível! Realmente é! Eu quero mais! Esse é o primeiro desafio! Quero que vocês façam waffles! Agora chá! Você já era, velhinha! Velha? Como ousa? Você não tem a menor chance! Como se eu tivesse medo de você! Sou o seu pior pesadelo! Vamos ver o que temos! Oh, creme de chocolate! Posso trabalhar com isso! Vou fazer algo bem especial! Nem tô! Hã? O que é isso? O que devo fazer? Tô muito confusa agora! São só frascos! Ah, olá! Uma ajudinha? Isso não deve ser tão desafiador! Acho que é melhor eu começar! Deixa eu pegar uma coisa aqui primeiro! Vou precisar da minha máquina para fazer waffle! Impressionante, né? Agora posso colocar o creme de chocolate! É bem viscoso! Vou cuidar para cobrir tudo! Quero que fique perfeito! Então posso fechar! Não deve demorar muito! Uau! Dá uma olhada! É uma obra de arte! O cheiro é tão bom! Eu poderia comer agora mesmo! Mas ainda não terminei! Preciso dar os toques finais! Vou enfiar um palito de picolé no waffle! Bem assim! Então preciso de uma cobertura deliciosa! Vou mergulhar o waffle nela! Quero cobrir só a parte de cima! Isso vai ficar muito bom! Mas tem mais! Vou acrescentar granulados! Bem coloridos! Tô com água na boca! Naomi, olha o que eu fiz! Uau, muito bem! Tá brincando! O tempo tá passando, Barbie! O que eu vou fazer? Espera um pouco, já sei! Ah, com licença! Ficou incrível! Você é muito talentosa! Acho que sou, sim!
Oh, posso pegar emprestado? Bem, você é uma jovem tão adorável. Pode ser. Você é a melhor. Valeu. Vou encher a máquina de waffle com a massa dos frascos, começando de fora e indo em direção ao meio. Usarei cores diferentes. Deve ser suficiente. Vou deixar assar. Uou! Dá uma olhada. Você já viu um waffle assim? Ai! Ainda tá quente. Vou colocar os pedaços neste prato e fazer um sanduíche. E cubro com chantilly. Depois coloco outro waffle por cima e sigo aumentando as camadas. Acho que é suficiente. Vou colocar a última camada de chantilly. Quero que fique bonito. Então vou acrescentar uma pitada de granulado. Uau! Esse é o meu tipo de prato. Ok, acho que terminei. O quê? Você fez isso? Parece que eu te subestimei. Estou muito orgulhosa. Essa é difícil. Vamos lá, você sabe que só tem uma opção. Tá certo, a Barbie venceu. Eu sabia. Tá de brincadeira. Quem odeia vai odiar. Agora teremos um delicioso cachorro quente. Ok, posso tentar. Espera um pouco. O que é isso? Oh, olha o que eu ganhei. Isso é justo? Eu sei, mas nem o jeito de fazer. Essa salsicha parece saborosa. Tive uma ideia. Vamos lá. Começarei fazendo dois cortes nela. Não quero que vá até o fim. Aí removo uma tira para fazer uma fenda. Que vou encher de ketchup picante. Depois acrescento queijo ralado. Mas não muito, só uma pitadinha. Tem tudo o que eu gosto. É um prato gourmet. Que delícia. Como eu vou competir com isso? Preciso pensar rápido. Espera, o que é aquilo? Do que você tá falando? Tem alguma coisa no seu cabelo. É um pão de cachorro quente. Ei, não tô reclamando, mas vai ser útil. Vou retirar a casca da banana. Depois abro o pão. A banana vai pra dentro. Com a geleia que colocarei sobre ela. Não vou usar ketchup. Sério, ficaria nojento. É simples, mas é saboroso. Eu comeria aquilo. Bem, é pra Naomi. Pra você, querida. Não vou mentir, é meio decepcionante. Eu estava esperando algo mais comestível. Seguindo em frente. Ok, tô começando a me arrepender dessa rodada. Isso foi o melhor que você pode fazer? O que vocês duas estavam pensando? Ninguém ganhou. Mas eu fiz o melhor que pude. Todo mundo é crítico. Por que nos preocupamos com isso? Hora da próxima rodada. Donuts, meus favoritos. O que temos dessa vez? Oh, fala sério. Maçãs, você não facilita as coisas. Tô cheia disso. Tive uma ideia melhor. Só preciso tirar algumas coisas da minha bolsa. Chiclete. Tenho que manter meu hálito fresco. Vou ver o Ken mais tarde. O que mais tem aqui? Uau, realmente cabe muita coisa nessa bolsa. Espera, o que é isso? É exatamente o que eu tô procurando. Comprei pro Ken, mas isso é mais importante. Só que precisa de um pouco mais. Vou cortar o donut pela metade. Essas balas vão adicionar um pouco de sabor. Qual será o gosto? Vou experimentar. Até a chef merece um agrado. É azeda. Vai aqui. Vai dar só um toque de cor. E que tal alguns marshmallows bem fofinhos? Vai ficar bem saboroso. Depois despejo a calda. Sou muito criativa. Dizem que se come com os olhos. Colocarei um morango suculento no meio. E finalmente, mais um pouco de calda. Tem coisa melhor do que isso? A outra metade do donut pode ser colocada por cima. Voilà, minha obra-prima. Ficou incrível. Só não deixe que seu dentista veja isso. Por favor, você não viu nada ainda. Vou cortar a maçã em fatias. Essa é a parte fácil. Agora preciso retirar o miolo. Ninguém quer comer isso. Além disso, quero que fique parecida com um donut. Aqui está. Depois coloco morangos por cima. É gostoso e saudável. Mas está faltando algo. Calda de chocolate. Vai ficar bonito e doce. Depois coloco o granulado por cima. Quer mais do que isso? Estou bem satisfeita. Sei que a Naomi vai adorar. Aqui está, querida. Uau! Ambos parecem bons. Não sei o que fazer. A vovó ganha essa rodada. Uau! Fico muito feliz. Muito bem. Vamos abrir? Uau! Parecem caros. Será que serve em mim? Nossa, é super descolado. Parece ser firme o suficiente. Vamos ver como fica. Tá tudo diferente. Isso é um... Hã? Tô vendo de novo.
É de verdade mesmo? Tô acreditando no que tô vendo. Oh, volte, hambúrguer gigante. Tomara que tenha muita maionese. O cheiro é maravilhoso. Bora devorar essa coisa. Ah, como vamos morder? Talvez se eu mudar o ângulo. Ei, você tá roubando! Pode passar pra cá. Ah, pra onde o hambúrguer foi? A maior parte tá no meu cabelo. Como vamos comer agora? Se eu tirar os óculos, ele deixa de existir. Peraí, posso abrir primeiro? Ok. E pronto! Que lindo! Rosas são minhas flores preferidas. Talvez sejam de algum admirador secreto. Mas e se forem de um príncipe? Um presente do meu único e verdadeiro amor. E viveremos felizes pra todo sempre. Ai, meu Deus! E pra mim? Eu precisava de um pente novo. E ele super combina com as minhas coisas. Cabelos sedosos, lá vamos nós! Peraí, cadê as pontas dos meus cabelos? Que comprimento tem essa coisa? Uau, meu cabelo tá super comprido! O pente deve ser mágico! Princesa? Uau, você deve ser o meu amor! Me dá isso! São pra você! Ei, era pra ser a minha história de amor! Ah, vocês estão tão apaixonados! Vou mostrar como se resolve isso! Hã? Cadê minhas madeixas lindíssimas? Foi mal, fiquei com fome. Beleza! Ei! Vou comer todas! Ok! Melhor não. Vou primeiro dessa vez. Que melancia enorme! Mas não tenho faca. Quê? Como você vai comer isso? Espera, não preciso de faca. Eu vou partir isso na força do ódio. Passei tanta raiva na vida que dá pra partir só com o olhar. Minha nossa! E bum! Já acabou? O que há de errado com essa coisa? Tá preta por dentro! Minha cor preferida! Hora de fatiar! Ha! Uma fatia perfeita! Aposto que o gosto é ótimo também. Bora comer! Ok, melhor abrir o meu. São caveiras? Não são de verdade, né? Boa tentativa, mas são minhas. Vem cá. Não tenha medo de uma caveirinha. É muito gostosa. Que delícia. Tem alguma coisa acontecendo comigo. Emma? Tô sentindo um formigamento. Não quero mais comer isso. Pronta pra essa rodada? Tcharã! Olha só quantos doces! E nem é meu aniversário! Você vai comer isso tudo? Tenho que provar, né? Mas não são Kit Kats comuns! São cor-de-rosa! Tem um gosto ótimo! Tá uma delícia, né? Nem consigo comer só um! O que foi? Tem algo no meu rosto? Só um pouquinho. Você tá parecendo um palhaço. Tá tudo sujo aqui. Foi engraçado. Mas as coisas estão ficando sérias aqui. Você acha que consigo dar conta disso? Só tem um jeito de descobrir. Vamos soltar as peras. Quanto mais, melhor. Chiclete apimentado, lá vou eu. Olha só, sou bem durona. Até aqui tudo certo. Socorro! Tá queimando aqui dentro! Acho que é minha língua! Ok, tá melhorando agora. Nada mal. Mas acho que posso usar uma coisa.
Água mágica, alguém aceita? Agora sim, tá refrescante. Tem certeza de que é uma boa ideia? Aposto que consigo fazer uma bola enorme. Wendy? Pronto! Opa! É como um balão surpresa de chiclete e cheio de confetes. Um brinde às surpresas açucaradas. Vamos comer. Vamos? Haha! Que monte de suco rosa! O meu é pretinho! Que lindo! Maravilha! O que é isso? Parece um ingresso. Bem-vindos ao mar? Parece que só tem um. Você nem gosta de praia. Ah, mas é claro que sim. Então prove. Já que insiste, tá valendo. Quem terminar de beber primeiro ganha. Preparar, apontar, tomar! Quem vai terminar primeiro? Cara, essa coisa está gelada! Ah, como a Emma tá bebendo tão rápido? Não é justo! Preciso acelerar as coisas. Bem melhor. Tô quase acabando! Quê? Isso é injusto demais! Situações difíceis pedem canudos extras. Caramba, é mais difícil que parece. Tô perdendo o controle, mas não posso deixá-la vencer. Esqueça os canudos. Eu tava com sede mesmo. Continue tomando. Te mando um cartão postal. Oh, quanta injustiça. Esse sol tá ótimo. O que aconteceu? Que lugar é esse? Que cheiro é esse? Deve ser eu. Esqueci de escovar os dentes. Pelo último mês todo? Que fedor! Vou precisar disso. Ok, fique parada. Não, sai pra lá! Por favor, tudo menos isso. Tô falando sério. Estou só tentando ajudar. Já sei o que fazer. Cócegas! Que engraçado. Abro bem grande. Pronto, não foi tão difícil, né? O que você tem comido? Vou ter que queimar isso. Preciso de algo mais potente. Isso vai resolver. Espera, não! Oh, que sensação boa! Uau, que diferença! Dá uma olhada. Uau, muito obrigada! Vai com calma. Ai, olha pra minha pele. O quê? O que foi? Por que está olhando pra mim desse jeito? Precisamos nos livrar dos pelos do nariz. É hora da depilação. Mergulharei um cotonete nessa cera. Isso deve ser suficiente. Provavelmente vai doer. Oh, podemos conversar sobre isso? Gosto muito dos pelos do meu nariz. Eles dão personalidade. Agora vamos à parte divertida. Vem, pra mim. Eu tô com muita dor agora. Ai, meu nariz! Tá tudo bem? Que adrenalina! Olha isso. Quem apagou as luzes? Nunca mais faça isso. Prefiro comer alho. Hã? O que tem no meu cabelo? Esse visual não tá legal. Deve ter algo que eu possa fazer. Ahá, já sei. Confie em mim, eu sei o que estou fazendo. Vou me livrar desse lixo. Eu deveria trabalhar em um salão de beleza. Sou um gênio. Uau, que rápido. Tô me sentindo tão glamurosa. Vou dar uma escovada. Talvez eu possa usar isso. Que sensação boa. É como uma mini massagem na cabeça. Meu cabelo nunca esteve tão bonito. Ficou bem lisinho. Olha esse brilho. Ei, dá uma olhada. Eu tô me sentindo maravilhosa. O que vem agora? Deixa comigo. Vamos acrescentar algumas tranças. Se você diz... Esse pequeno equipamento fará todo o trabalho. Vou pegar uma mecha do seu cabelo. Bem assim. E então a mágica acontece. Uou, tá de brincadeira. Isso é muito legal. Eu sei. É assim que eu passo minhas noites de sexta-feira. Uau, tô me sentindo tão linda. Como posso te agradecer? Ei, é o que os vampiros fazem. Além de sugar sangue. Espera, tem uma coisinha no seu rosto. Ai, doeu. Você precisa fazer a barba. Sério? Você é peludo. Você acha? Mas eu não tenho lâmina de barbear. Tudo bem, já sei o que fazer. Tenho fita adesiva. Vou me arrepender disso. Vou cobrir seu rosto com a fita.
Tô me sentindo como uma múmia. Para de falar. Não quero nenhum acidente. Oh, eu vou conseguir. Coragem. Ai! Agora é sua vez. Aqui vai. Vou fazer isso com calma e devagar. Uau, meu rosto tá tão macio. Uau, quanto pelo. Ficou bom. Mas minhas sobrancelhas poderiam ficar melhores. Vou usar a fita adesiva para modelá-las. Vai servir como um molde. Vou colar a fita adesiva nas bordas. Assim. Acho que assim está bom. Agora vou pegar meu pincel de maquiagem e passar sobre elas. A fita impedirá qualquer erro. Minhas sobrancelhas ficarão mais cheias e definidas. Agora o momento da verdade. Posso remover a fita. Será como tirar um band-aid. E as sobrancelhas ficam perfeitas. Por que não pensei nisso antes? Eu estou me sentindo linda. Que transformação. Adorei. Eu deveria estar nas passarelas. O que você acha? Uau, você tá linda. Preciso trocar minha roupa. Não tô curtindo essa capa. Que tal? Eu sei, ficou incrível. Eu deveria usar com mais frequência. Olha só você. Um lindo vampiro. Que diferença. Estou feliz por termos feito isso. Estou muito nervoso. Tem alguma coisa no meu ouvido. Eca, que nojo. Espera, preciso fazer minhas unhas. Espera um pouco. Tive uma ideia. Isso irá limpar meus ouvidos. Que fundo. Uou, não é à toa que eu não consegui ouvir as coisas. Tem muito mais pra sair. Uau, é uma coleção e tanto. Acho que já tirei tudo. Não vou jogar nada fora. Acho que posso usar isso. Me dá um segundo. Vou moldar em um lindo coração. Foi feito com amor. Tenho algo pra você. Espero que goste. Que romântico. Espera, isso é... Não, não pode ser. Acho que vou vomitar. O que vale a intenção? Ok, chegou a hora. Preciso mostrar a ela o que eu sinto. É como se ele tivesse lido minha mente. Espera, meus lábios não estão legais, mas posso dar um jeito. Vou usar esse copo. Vai deixar os lábios bem carnudos. Chega mais! O quê? Seus lábios! Uau. Esse é meu dia de sorte! Você me completa! E aí, Sky? O que você tá fazendo? Gostou da minha maquiagem? O que você fez? Nossa! O que foi? Esses cílios estão exagerados demais! Para de piscar! Oh, fala sério! Ok, isso já tá ficando ridículo! Pare de fazer isso! Eu não aguento mais! Quê? Não tô com fome! Julie? Espera! Não, para! Tá ventando forte demais! Oh, não! Aqui! Acho que sei como trazer você de volta. Só vai levar um segundo. Pega! Aguente firme. A ajuda está chegando. Peguei! Tô indo pra casa! Minha nossa! Vamos, já está chegando, Julie. Graças a Deus. Ufa! Oh, não! Você quer piscar, né? Não! Não pisca! Espera! Por favor, Sky, não pisca! Não! Ah! Eu não consigo parar! What? Oh my God! Pois é, ela exagerou mesmo nos cílios. Um brinde a nós! Vamos ver. Quê? Alô? Quê? É sério? Deixa pra lá. O que eu faço agora? Peixinhos! Olá! Um brinde pra gente! Adoro peixes! E tô entediada de novo! Que lindo! Acho que dá pra fazer alguma coisa com isso! Lindo! Isso me lembra de quando eu morava no mar! Bem, agora eu tô aqui, presa em terra firme! Isso não durou muito. Esperei. Ah, não. A taça faz parte de mim agora. Ok, voltei. Sky,
Oi! Sky! Sim? O que você fez com sua boca? Você tem que puxar, assim? Vamos, puxa mais forte junto comigo, ok? Puxa! Cara, que maluquice! O que foi? Por que você tá olhando pra mim assim? Nada não, tomara que não seja permanente. Deixa que eu faço isso pra você, tá? Isso vai ser complicado. Não sei se esse tom é o melhor pra você. Vamos usar este pincel. Um pincel de aplicar base? Que foi? Por que você não vai passar esse batom? Pronto! Ok. Tudo feito. Te vejo mais tarde, Sky. Tchau. Caramba, qual é o problema dela? O que foi que eu fiz? Oh, Deus. Quer tirar uma selfie? Agora incline a cabeça. Oh. Agora coloque sua mão aqui. Ótimo. Ficou linda. Vou postar. E as outras? O que aconteceu com suas unhas, mulher? Credo! Estão tão ruins assim? Digamos que boas é que não estão. Oh, não, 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 não. Me dá um minuto. O que eu faço agora? E se eu pudesse... Não. Talvez eu possa ligar pra alguém. Ou não. Julie? Você tá me deixando tonta. Para quieta. Deixa que eu resolvo isso. O que você tá fazendo aí? Desenhando? Oh, já sei! Me dá isso! Tá na hora de fazer as unhas! E vamos fazer suas unhas, literalmente! Só preciso traçar o formato certo. Perfeito! Assim que fizer o contorno, já posso começar a usar a caneta. Espere só pra ver o que isso pode fazer. Quem precisa ir a um salão quando se tem uma caneta mágica dessas? O contorno está quase pronto. Depois é só preencher. Estou fazendo seu formato preferido, Sky. Cara, você vai amar isso. Pronta? Aqui está. E aí, gostou? Agora você tem unhas de peixinho. Uau! Pode me agradecer depois. Ufa! Fazer unhas dá um trabalhão. Onde você está indo? Por que está aí? Só estou fazendo companhia para o meu amigo. Olha! Quê? Ah, minha nossa! Enfim, faça como quiser. Bem melhor. Preciso me apressar. Prontinho, eu acho. Enfim, onde eu estava mesmo? Legal, prontinho. Super produtivo. Ok, tô pronta. Você ainda tá dormindo? O que aconteceu? Onde eu tô? Julie? Quê? Seu cabelo parece um ninho. Você não pode sair de casa assim. Peraí. Tá na hora de domar essas madeixas. Agora vai. Ai! Ei! Não, ainda não acabou. Vou domar esse cabelo agora. Agora fica quieta. Vamos! Se pelo menos você parasse de se mexer. Julie? Ai! Não acredito. Minha escova preferida. Me dá isso. Upsi. Adeus, querida escova. Você foi boa enquanto durou. Vou lembrar de você com carinho. Descanse em paz. Oh, que triste. Mas ainda não acabei com você. Já viu essa coisinha aqui? Agora vamos resolver isso. Vamos. Oh, que estranho. Ok. Ficou melhor. Confie em mim. Ufa. Ei. Ah, bem. Ficou até bom. Mas não o suficiente. Que foi? Nada. A menos que... Sim, exatamente o que vai te ajudar. Pronta para um pouco de mágica? Rolinhos de papel higiênico. É só enrolar as mechas assim. Nem preciso usar secador. Vamos ver se deu certo?
bem. O que achou? Está fabuloso ou fabuloso? Porque eu tô me sentindo bem... fabulosa. Ah, uau! Isso é incrível! Queria que meu cabelo ficasse assim. Oh, nunca vi nada mais lindo. Ficou perfeito! Gosta das minhas unhas? Eu gosto muito mais de presas. O que é isso? Veja! Não, dê uma olhada nisso. É um globo ocular enorme. Mas também um doce gigantesco. Uau! Incrível! Estou mais animada com isso. Gostaria de saber o que é. Uau! Que legal! Não se importe se eu provar. Saúde! Tão picante! Uau! Essa coisa é deliciosa! Oh, você tem se olhado no espelho ultimamente? Não, por quê? O quê? Minha pele! E essas orelhas? Que desastre! Acho isso muito hilário! Hã? Temos que trocar? Isso é música para os meus ouvidos pontudos! Beba! Oh, cara... Se for preciso... As coisas finalmente estão melhorando! Uau, é enorme! E é tão macio! E o sabor? O quê? Vamos ver se isso funciona. Podemos mudar o sabor. Legal. Vamos experimentar esse produto. Saúde pra mim. Nada mal. Ah, minha cabeça. E cadê as minhas presas? Oh, não. O que eu fiz? Bem, isso não é problema meu. Vou provar. Cereja! Que delícia! Eu poderia comer tudo isso! Uau! Dê uma olhada no seu rosto! Está tudo bem! Ei! As espinhas sumiram! Estou linda de novo! Você deveria experimentar! Ok, passe pra cá! Me ajude, globo ocular! Obrigado! Muito bem! Isso é bom! Sim, vai com tudo! Está realmente funcionando pra você. As presas voltaram? Elas são afiadas? Muito! Uau! Ufa, ainda bem. Mais, por favor. Caramba, tô aliviada. Preciso cuidar da minha beleza. Vamos fazer isso. Minha cor favorita. Vermelho sangue. Uau, isso é um monte de chiclete. Como isso funciona exatamente? Vamos ver aqui. Essa é uma forma interessante. Que delícia! Ah, que maravilha! Ah. Eu precisava fazer um retoque. Rosa e chiclete, obviamente. Tão sensual. Está quase pronto. Dê uma olhada aqui. Agora, se eu puder moldar isso corretamente... Oh, uau! Ela é tão habilidosa. E aqueles lábios rosados. Aposto que ela também tem um perfume agradável. Essa coisa é muito pegajosa. Ei, vai com calma, tá bem? Isso é muito frustrante. Quero beijar aqueles lábios raivosos. Eu simplesmente... Perto demais pro meu gosto. Com licença. Não tem outra escolha. Aqui está. Tão macio. Hã? Ei, você gostou, né? E olha só. Agora eles se parecem com lábios. Dê uma olhada. É preciso amar um acidente feliz. Espere um pouco. Vou pensar sobre isso. Que outras partes do corpo posso fazer? Claro que sim. Já sei. Eu só preciso de algo moldável. Parafina de vela será uma glória. O que você está fazendo? Você está bem? Desculpe, não consigo ouvir. Meu ouvido estava um pouco ocupado. É perfeito! Agora posso fazer um bom uso desse material. Tenho também líquido suficiente. É só pra quem ama o vermelho sangue. Mas antes de endurecer... Pronto, uma orelha e um palito. Impressionante, não? Melhor ainda que ouvir. Está vendo? Uau! Acho que posso fazer o mesmo com isso. Lábios e um palito. Muito legal. O sabor também é ótimo. Parece bom. Essa coisa é ótima. Delícia. Prontinho.
Que delícia. Você pode repetir isso. Muito gratificante. Com certeza. Esse filtro é bonito. Hã? Ei, o que tá acontecendo? Olá. Agora eu tô ficando nervosa. Com licença. Tem alguém aí? O que você precisa? O que tá acontecendo com seu rosto? Nunca vi alguém beber suco antes? Não era isso que eu estava esperando. Enfim. O que é isso? Parece um lanche. Muito interessante. Isso é fruta? Não sei. Quer trocar? Isso é muito mais a minha praia. Eu deveria publicar isso. Que cor linda. O gosto também é bom. Aham. Que legal. Dê uma olhada. Eca. Tão suculento. E derrete na boca. Hey. Ei. Oi. Enfim. Delicioso. Hã? Você não vai comer? Estranho. Cara, eu comi isso muito rápido. Minha barriga. Ainda está tirando fotos, hein? O que é isso? Nunca vi nada igual. Olá, você aí. Eca, essa coisa é assustadora. Eu sei. Tire uma foto. Será? Tá bem. Pronto. Sim, ficou bem. Fique sério. Fofo? Ok, só tenho que escolher uma. Hã? Que nojo. Hã? Deixa eu ver. Sim, isso é legal. Sério? Não dá pra ver nada. Obrigado. Verdade? Tá bom. Tão molenga. Eu gosto. Tem gosto de alcaçuz. E a consistência. Diga oi para o dedo. Hilário. Ok, finalmente posso me deliciar. Isso parece muito chique. Vamos direto ao ponto. Sim. Que doce. Mas também azedo. Esse é o melhor bolo que já provei. Absolutamente divino. Eu tô no paraíso. Uau, ela tá devorando. Não se esqueça de respirar. Óbvio. Ok. Vou cuidar da minha vida. Eu tô com muita fome. Não me diga. Né, não importa. Minha barriga tá roncando. Eu não vou aguentar mais. É hora de canalizar meu chefe interior. Te peguei. O quê? Uou! Pra que é tudo isso? Eu chamo isso de jantar. Não se preocupe, vou bater tudo. É receita da minha mãe. Olha só pra isso. Isso é nauseante. Essa é uma cor perfeita. Confie em mim, você vai adorar. Vou preparar da maneira certa, você verá. Tudo se resume à apresentação. Vamos começar a trabalhar. Está pronto. Essa parte pode ser um pouco complicada. Pronto, exatamente como eu queria. Como longas pernas de aranha. Puxa vida, acho que vou vomitar. Hã? Espere um pouco. Minha bolsa! Tive uma ideia melhor. Tudo que quero tá aqui dentro. Pronto! Eu só preciso de um pouco de azul. Não podemos nos esquecer do vermelho. E de um pouco de amarelo. Que comece a mistura. É hora de agitar as coisas, baby. Está pronto! Se é assim que quer brincar. Mas o meu é muito menos nojento. Sem pernas de aranha nessa chapa quente. Quase pronto! Tcharam! Veja! Uau! Agora vou aproveitar os frutos do meu trabalho. Nada mal! Veja! Isso tá no ponto! Adeus, resmungos da barriga! Hora do intervalo! O quê? Um morcego! Cadê ele? Really? Ei!
Sim, depressa! Ai! What? Acho que tomei muito café. Cadê o alho? Relaxa, só precisamos da sua ajuda. Vamos ter um bebê. Ah, querido, acho que o bebê está vindo. O quê? Não me sinto bem. O que está acontecendo? Oh, vem comigo. Não, não. Não entre em pânico, apenas respire. Ok, parece fácil. Vou dar uma olhada. Isso é aterrorizante. Doutor, tá me ouvindo? Isso é normal? Não vou chegar perto daquilo. Estão vendo? Poços de pânico! Mas... Tenho que tirar uma foto disso. O que eu faço? O que eu faço? Não me pergunte, você é o médico. Vão com calma. Nunca vi nada parecido. Vocês precisam me ajudar. Ah, tô com medo. Me abraça. O que houve? Oh, olha só. Ufa, ainda bem que acabou. Eu perdi alguma coisa? Você é papai. Inacreditável. Bom trabalho, pessoal. Então, eu digo que é um menino, uma menina ou um morcego? Oh, você tem meus olhos. Vou vender essas fotos e ficar rico. Oh, fala sério. Nunca estive tão feliz. Sorria! Odeio afiar minhas presas. A sensação é sempre estranha, mas tem que ser feito. Boo! Te assustei? O que você tá vestindo? Eu mesma escolhi. Legal, né? Os vampiros usam preto. Espera, aquilo é uma tiara? O que importa são os acessórios. Finge que não viu isso. Sou 100% vampira. Eu serei o juiz disso. Onde estou? Essa é a prova mais difícil conhecida pelos vampiros. Ah, eu não estudei. Espera, aquilo é um espelho? Um verdadeiro vampiro odeia a luz. Ah, mantenha-se longe de mim. Ah, me acertou. Isso é um pouco engraçado. Não, não é. Vamos tentar outra coisa. Ok. Olha como o papel levita. Estou controlando com a minha mente. Esse é o poder de um vampiro. Belo truque de mágica. É a sua vez. Eu consigo. Voa, papel, voa. Tô conseguindo. Olha. Espera um pouco. Como? Talvez eu tenha subestimado ela. Não posso deixar que ele veja o fio. Ele não é o único que tem truques elaborados. É melhor eu disfarçar. É isso? Ainda não acabou. Veja isso. Opa, você tá de cabeça pra baixo. Como não fica tonto? Sou um vampiro. É isso que fazemos. É isso que somos. É a sua vez. Você quer que eu faça isso? Não tem problema. Me dá só um minuto. Estou esperando. Normalmente isso nunca acontece. Espera um pouco. Você não é uma vampira. Isso me deixa furioso. Oh, isso não é bom. Só tem uma solução pra isso. Mas o quê? Ufa, ainda bem que carrego alho comigo. Tenho que ir. Que emoção! Então esse é o meu quarto. Cadê o caixão? Senta aí. Eu já volto. Isso é um pesadelo. Que brilhoso. Sai pra lá, seu monstro. É, você não quer se meter comigo. Vem aqui. Oh, ela tá voltando. Espero que você goste de maçãs. Oh, obrigado. Quer que eu coma? Crocante. Oh, minha presa. Que dor! Tá doendo muito! Me desculpa! Por quê? Por que você fez isso? Faça alguma coisa! Não se preocupe, vou chamar um dentista! Vamos lá! Alô? Precisamos da sua ajuda! Estou com um mau pressentimento! Que luz brilhante! Desliga! Perdendo poder! Não! Sai daqui! Não me machuca! Olá! Oi. Abra bem. Não vai doer. Promete? Eu sei o que estou fazendo. Isso é bom.
mudei de ideia. Não seja bobo. Feito. Tudo pronto. Agora precisamos limpar suas presas. Elas vão ficar brilhando. Parece bom. Não, qualquer coisa menos isso. Fique paradinho. Na verdade, isso até faz cócegas. Olha esse pescoço. Suculento. Preciso resistir. Parece perfeito. Uau, dá um sorriso. Que tal? Confira você mesmo. Ficou bom. Você é uma artista com a escova de dentes. Vai ser uma pena enchê-los de sangue. Fico feliz que você gostou. Oh, minha refeição grátis está indo embora. Volta aqui. Mais um cliente satisfeito. O que foi agora? Quero sugar seu sangue. Ei, como estão as coisas por aqui? Oi, assim acabamos. Isso doeu. Ah, não, meus dentes. Que vergonha. Que dia. Como é bom chegar em casa. O trabalho de um vampiro não termina nunca. Feliz aniversário! O quê? Vocês lembraram? É claro que sim! Não precisavam se incomodar. É sério, de verdade. Eu odeio isso. Adoro essa música. Olha só esses passos. Que demais. Vocês compraram um bolo pra mim? Faça um pedido. Luz do sol. Isso pode ter sido um erro. Não importa. Ele era chato mesmo. Ainda podemos nos divertir. É, que você parece nojenta. Ah, é você. Olha o que você fez com a minha boneca. Você precisa de uma boa limpeza. Isso não tá funcionando. Acho que você precisa de um banho. Tá na hora de uma sessão de cuidados. Você merece as coisas boas da vida. Sei que vai gostar. Vamos nos livrar dessas roupas sujas. Você não pode usar isso. Aqui vai. Vamos acrescentar algumas bolhas. Preciso pôr algumas balas aqui. Sim, até parece uma jacuzzi. Como tá a temperatura? Esse tempo de molho deve ser o suficiente. Pronta pra sair? Que tal uma boa massagem esfoliante? Posso usar essa escova e um pouco de pasta de dente de carvão. Uau, tem um monte de manchas. Aposto que isso faz cócegas. Tô com tanto ciúme. Isso vai eliminar toda a sujeira. Bem melhor assim. Agora é só secar. Não quero que você pegue um resfriado. Agora você tá bem limpa, ao contrário de outra pessoa. E você sabe que posso te ouvir, certo? Não precisamos de refrigerante pra ter uma boa aparência. Tem essa espuma de limpeza. Vou esguichar um pouco, bem assim. Agora posso usar minha escova de limpeza. Sua pele vai ficar brilhante. Vou fazer um teste rápido. É tão macia. Como você se sente? Já sei, está ótima. A escova fez todo o trabalho duro. E foi tão rápido. Agora posso te secar. É isso, tudo pronto. E você ficou perfumada. Posso te ajudar? Boa ideia. Tá na hora de uma máscara facial. Fique à vontade. Vou colocar creme dental em um pote. Coloco um pouco de glitter e misturo até ficar homogêneo. Quero fazer uma pasta. Vou usar um pincel para aplicar no seu rosto. Já deve ser o suficiente. Não posso esquecer de mim. Uma esteticista sempre trabalha duro. Agora podemos relaxar. Isso parece bom. Mas temos coisas mais importantes para fazer. Precisamos melhorar o seu cabelo. Que tal uma nova cor? Primeiro, vou cobrir você. Vou enrolar essa fita ao redor de tudo. Você já deve ter ouvido falar de um envoltório de algas. Vai ser tão bom quanto. Embora seja um pouco mais pegajoso. Lembrei da minha última fantasia de Halloween. Vou colocar isso no seu rosto. Acho que devemos nos divertir um pouco. Ei! Aqui! Sério, Molly? Você precisa se esforçar mais do que isso. Ah, pensei que funcionaria. Bem, vamos voar com ela mais tarde. Agora quero colorir o seu cabelo. Não se mexa. O visual loiro não combina. Isso é mais a sua praia. Você vai adorar. Confie em mim. Cabelo escuro é muito melhor. Já podemos nos livrar da fita. As pessoas pagam muito por esse tipo de serviço. Ai, que paraíso. Minha pele parece tão macia. Ei, você se importa? Pode desligar isso? Pare, por favor. Espere.
O que você tá fazendo? O que eu tô fazendo? Oh, tire isso de mim! Espere. Acho que sei como usar esse papel colorido. Preciso de 2 tigelas de água morna. Começo com o papel rosa. Coloco na tigela. Ele vai colorir a água. Com um rosa tão vibrante. Podemos tirar a máscara facial. Agora vou mergulhar seu cabelo na água. Espero que você consiga prender a respiração. É uma excelente tintura de cabelo. Chegou a vez do azul. Vou mergulhar só as pontas. Ficou bem legal. Que diferença! O que você acha? Ficou bom, acho. De que lado você está? Confira que roupa linda! Combina perfeitamente com o cabelo. Você vai ser a boneca mais bonita de todas. Oh, uau, veja isso! Sente aqui, não seja tímida. Ai, meu Deus! Me sinto como uma princesa de desenho animado! Volte sempre que quiser! Isso me deu uma ótima ideia. Vou pegar a minha lição de matemática. Bem, só preciso da pasta de plástico. Tira a prova daqui. Provavelmente eu vou tirar um A de qualquer maneira. É hora de ser criativa. A borboleta me inspirou. Então eu quero registrar a beleza dela. Vou desenhar 2 asas no plástico, bem assim. Depois passo para os detalhes. Quero dividir as asas em diferentes partes. Uau, tá ficando ótimo! Recorto e... Em seguida, preciso de um vidro de esmalte. Uso esse prateado com glitter para pintar as asas, mas não todas as seções. Feito isso, uso algumas lantejoulas espelhadas. Polvilho sobre o esmalte. Hora de rosa e prata. Tiro o excesso e... Veja que efeito lindo! Agora posso colar as asas no vestido da minha boneca. Uau! Você parece uma fada mágica! Eu queria ter um vestido assim. É lindo! Hã? Não acho que possa fazer algo assim. Eu não gostaria mesmo. Tem muito rosa. Mas você não pode usar essas roupas. Parece que vou ter que adicionar designer de moda à minha lista de talentos. Corto um círculo deste tecido preto. Em seguida, arremato as bordas com um viés. Essa foi fácil. Vamos ver se serve. Encaixou como uma luva. Mas precisa de um cinto. Permita-me, madame. Que tal? Você ficou tão chique. Toda menina e boneca precisa de um vestidinho preto. Acho que precisamos arrumar seu cabelo. Sente aqui. Acho que tranças combinam com você. Não deve ser difícil. Tenho muita prática. Preciso de um elástico de cabelo para que elas fiquem no lugar. Agora sim. Essa é uma boneca bonita. É como se eu me olhasse no espelho. Ai, credo. Esses tênis já viram dias melhores. Mas o que eu posso fazer com eles? Pense, pense. Deve ter algo que eu possa usar. Quero ver. Aham. Isso vai servir. Vou apenas... Espere. O que você tá fazendo? Ah, nem pense nisso. Tô falando sério. Não temos tempo pra isso. Tô ficando enojada. Psst. Ei! Preciso daquele esmalte. Tá bem ali. Sim, aquele. Vamos, rápido. Obrigada. Você precisa trabalhar a sua técnica de paquera. Foi uma cena constrangedora. Enfim, onde eu estava? Vamos transformar esses tênis. Este esmalte vai deixar eles brilhando. Não quero que fique nenhuma falha. Depois de secos, vão estar prontos para usar. Uau! Você faria sucesso em uma passarela. Você tá saindo bem, garota. E eu também. É como se eu me olhasse no espelho. Sabe, existem muitas outras cores além do preto. Mas precisamos comprar sapatos para você. O que devemos fazer? Espere, já sei. Posso usar esses marshmallows? Nem um pouco convencional, mas sei o que estou fazendo. Vou derreter com um secador de cabelo. Ok, tá muito quente. Isso deve acelerar as coisas. O cheiro tá bom. Agora vou acrescentar um pouco de corante alimentício. Não preciso de muito. Agora misturo bem. Eu comeria isso. Ficou bem pegajoso. E agora derrubo na mesa. E passo o rolo até obter um disco fino. Bem assim. Em seguida, recorto 3 formas usando um modelo. É tão maleável. Vai dar pra fazer um par de botas. Depois acrescento alguns detalhes. Acho que estão prontas. Parecem tão macias e fofinhas. Uau, tô impressionada. Você tá deslumbrante. Tô tão orgulhosa. Fizemos um ótimo trabalho. Tudo bem, mas não conte pra ninguém.
Acabamos de nos tornar melhores amigas? Não, nem pensar. Mas nossas bonecas, sim. Devíamos marcar um encontro pra brincar. Pra elas, óbvio. Quem fez o melhor trabalho? A Molly ou a Tina? Deixe sua opinião nos comentários abaixo. Lembre de compartilhar esse vídeo com seus amigos e se inscreva em nosso canal para mais conteúdos divertidos como este.